boa tarde. Nós vamos então para a nossa última mesa, que na verdade é uma sessão especial, que tem por tema articulação de atores e políticas públicas. Nós vamos ter três intervenções. Vamos mudar a ordem. Vamos começar pela Vera, que como ela própria se apresentou na fala anterior, é a coordenadora técnica do CONDRAF e vai, portanto, nos trazer essa experiência, né, de mobilização dos atores sociais a partir do CONDRAF, da experiência do CONDRAF. Em seguida, vamos passar para o Adriano Campunila, e vamos ter um olhar, então, de uma organização não governamental, a ActionAid, também nessa função, nesse papel de mobilização dos atores, aí com um olhar mais voltado para a questão das políticas alimentares e de sustentabilidade. E, por fim, vamos terminar com a abordagem do Caio França, que hoje ocupa, está na função de assessoria da Presidência da República, mas que todos conhecem, sabem que teve uma longa experiência junto ao Ministério do Desenvolvimento Agrário e ao NEAD. Então, sem muitas delongas, eu convido a Vera, e a Vera vai usar a apresentação PowerPoint, eu acho que a gente pode, inclusive, se facilitar a descer, e depois nós voltamos para as demais falas. Bom, então, me pediram para fazer uma reflexão sobre a participação social, pelo menos assim entendi, a partir das chamadas arenas sociais, né? Então, essa é uma foto de votação na primeira Conferência Nacional de Desenvolvimento Rural Sustentável, e eu botei esse nome nessa apresentação de democracia e participação social. Inicialmente, eu queria fazer uma reflexão de que a experiência, é isso que está escrito, né? A experiência democrática, ela ganha a forma que a correlação de forças sociais lhe confere em cada período. Quer dizer, então, não é à toa que a gente está com esse número muito grande de conferências enfim, de conselhos nacionais. Eu queria dizer que a proposta em debate, então, é que a participação social como método de governo. Eu queria, além de agradecer ao OPA por esse convite, eu queria agradecer também à Secretaria-Geral da Presidência da República, que mandou esse documento que vocês têm sobre os conselhos nacionais e sobre as conferências, já que há um interesse da Secretaria na difusão dessa questão da participação social e que recentemente realizou o primeiro seminário nacional sobre participação social com a presença de mais de 350 entidades de todo o Brasil discutindo a participação social. E a conclusão foi essa, participação social como método de governo. Bom, então, algumas coisas já foram ditas, acho que não precisa perder tempo. Isso, em termos de histórico, vem com a Constituição de 88, né, quando a gente tem uma proliferação desses órgãos colegiados de participação. Então, a instituição de conselhos nacionais, estaduais e municipais de políticas públicas. Eu acho que esse é o segundo aspecto, que novas formas de deliberação e incorporação de novos sujeitos sociais nas decisões do Estado. Me parece que esse também é uma novidade, vamos dizer, né, nesse período. A gente está falando de um prazo relativamente curto. Cada vez, eu acho que há uma incorporação maior de novos sujeitos, como foi falado aqui pela Silva na mesa anterior. Que uma coisa que me surpreendeu nessa. Eu estava lá na Conferência de Segurança Alimentar, foi como que, entre um momento e outro, esses novos sujeitos sociais se apresentam cada vez com novas demandas, vamos dizer assim. Primeiro, eu era invisível, agora sou visível.
Eu, o povo cigano que pela primeira vez vai lá e diz assim, eu continuo invisível, mas pelo menos eu quero dizer para vocês que eu não sou comunidade tradicional, sou um povo cigano. Então, não tem povo indígena? Pois é, nós somos é um povo cigano. Então, acho que pela primeira vez eu vi isso, não tinha visto nunca. Eu achei muito interessante como é que esses novos atores começam e querendo, então, a partir da de se tornarem mais visíveis, eles também terem as suas propostas apresentadas. A criação dessas novas institucionalidades foi falada aqui várias vezes, e essas novas institucionalidades, esses novos sujeitos sociais, trazem também, consequentemente, novas agendas e interesses nas ações do Estado. Bom, então, o número de conselhos e comissões nacionais, nesse documento que vocês receberam, tem esse número, né? A gente trabalha com o número de conselhos nacionais e comissões nacionais, as conferências nacionais, que tem esse número também impressionante, de 114, são 114 conferências nacionais que a gente tem, sendo que 2/3 deles, no governo de 2003 até 2010, segundo o trabalho que IPEA vem desenvolvendo. Ou seja, 2/3 das conferências, elas se dão nesse período. O que mostra aquela primeira assertiva de que depende dos espaços que a sociedade vai conquistando, né? E esses espaços de participação social, que eu acho que foi pouco tratado aqui, tem espaços que são de participação mais coletiva, feitas as conferências, mas tem outros que não, que são tipos ouvidorias, né, consultas, que muitas delas são consultas, a participação social cidadã que se dá a nível individual. Normalmente, os conselhos de políticas públicas, eles trabalham com esses fóruns mais coletivos. E eu queria chamar a atenção do papel da Secretaria-Geral desde o governo Lula, estimulando a participação social e a organização dos conselhos nacionais. No governo Dilma, aí há toda uma interpretação de que é porque o Lula era sindicalista e trouxe essa questão já desde o primeiro momento de governo, que foi criado o Conselhão, que a gente chama, o Conselho Nacional o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social. Mas eu acho que tanto ele é importante no governo, foi importante no governo Lula, como ele é importante no governo Dilma, os conselhos nacionais estão fazendo quase que reuniões mensais com a Secretaria-Geral da Presidência, estimulando a participação social, que, então, agora, nesse mês agora de outubro, nós tivemos esse seminário nacional. Bom, então, esses aqui são avanços importantes que a gente não pode desprezar, né? Então, 7% dos projetos de lei originaram-se de conferências. O PPA foi discutido, esse último PPA agora foi discutido nos conselhos nacionais, já tinha sido o PPA anterior. Foi criado um fórum interconselhos, que é 30% dos representantes da sociedade em cada conselho de políticas públicas fizeram parte desse fórum, que teve em torno de 400 entidades representativas. No caso do CONDRAF, que são 19 representantes da sociedade, 14 participaram do fórum interconselhos, porque a Secretaria-Geral fez convites, além desses 30%, para algumas entidades nacionais. Ou seja, foi uma participação importante. Isso já foi dito, os 5 milhões de atores sociais. Há uma expectativa de que, nessas conferências que vão acontecer agora, estão previstas 16 conferências até o próximo ano, esse número impressionante, não sei se vai se realizar, talvez algumas não consigam, que vai envolver mais 2 milhões de atores sociais. Nós vamos estar falando de 7 milhões, pelo menos é a expectativa de 7 milhões. Só a conferência de saúde, agora, fez 4 mil conferências municipais.
se imagina algo em torno de 80 mil, eles falam 800 mil, acho impossível, mas, enfim, um número de todo jeito que eu sei objetivamente é 4 mil conferências municipais, que eu nunca tinha visto isso, praticamente todos os municípios, né? Uma coisa impressionante. Esse dado também, que até 2002, 60% das políticas públicas continham a participação social, e agora nós já estamos falando em 93%, que praticamente todas as políticas públicas têm no seu bojo, acho que com certeza o Caio vai trazer mais elementos, a participação social. Tem alguns estados, eu acho que o Rio Grande do Sul e a Bahia são esses estados que são citados, que já têm a participação social no seu dia a dia, né? Então, acho que é importante isso, né? Que isso já está chegando a nível dos estados. Eu queria chamar a atenção do crescimento do salário mínimo, ninguém fala, né? Mas o papel das mesas de negociação com as centrais, que faz com que a gente tenha tido essa elevação do salário mínimo, que é resultado da participação social. 77% das propostas que foram feitas no Fórum Interconselhos pela sociedade foram absorvidas no PPA. Há um trabalho, aí eu estou puxando um pouquinho a brasa para a minha sardinha, há um trabalho conjunto agora com o DRAF e com o SED, acompanhamento do Plano Safra da Agricultura Familiar, instituído através de resolução. E nós temos que lembrar que o Ministério da Cidade é resultado da participação social dos movimentos pela reforma urbana. O próprio MDS, né, que é uma representação, é uma reivindicação antiga, as secretarias especiais de mulheres, da juventude, da igualdade racial, todos eles são respostas do governo a exigências ou participação da sociedade. Bom, mas nós temos um problema. Vamos lá para os limites. Primeiro, essa talvez seja a principal questão, a uma ausência do marco regulatório Estado e sociedade. Essa é a grande reivindicação, aparece agora nessa conferência que eu tive, há várias moções nessa direção. Bom, aí já foi falado também na mesa anterior a questão do próprio Estado, né? E a cultura política que nós temos, que, enfim, não estão de acordo com a democracia participativa. Tem uma coisa que também foi colocada aqui, que eu acho interessante, que é a dificuldade de diálogo das pautas locais. Aí eu queria chamar a atenção para essa questão do Xingu, né? Que não dialogam a nível nacional. Tá? Então, há esse hiato aí. Né? E também a questão da... Como é que as questões... Tem uma coisa super importante, que as questões centrais não passam pelos conselhos. Elas passam de outra... E a superar a setorialização para chegar, então, a questões universais. Né? Quer dizer, nós estamos falando de conselhos que normalmente estão nas políticas sociais. Então, quais são os desafios? Garantir a institucionalidade da política, para através de a reivindicação, uma política de Estado, da política para garantir a participação social, a consolidação dos espaços de concertação. Tem uma presença efetiva dos gestores públicos. O CONDRAF é um conselho que não tem esse problema. O poder público participa efetivamente das reuniões do CONDRAF, mas essa reclamação, nas reuniões que a gente faz com os conselhos nacionais, é muito forte, né? Os gestores públicos, a participação é grande da sociedade, mas dos poderes públicos, não. Não é o problema do CONDRAF, mas todos os conselhos se queixam. E tem políticas e áreas estratégicas sem participação social. Não tem participação social no Conselho Monetário Nacional. Não tem participação social na área de energia, nas áreas de infraestrutura.
nem tem no Legislativo e Judiciário. Foi chamada a atenção no seminário de... Eu não sei se estava você lá, né? Era você? Ou alguém do Inesc, não me lembro. Que falou sobre que a gente sempre cita a questão da participação social no Executivo, quando não tem participação social no Legislativo nem Judiciário. E a outra coisa que foi colocada aqui, inclusive por mim, na minha intervenção da mesa anterior, é em relação à efetividade nas deliberações, né? Quer dizer, o que são deliberações efetivas dos conselhos? E a questão que também já foi levantada aqui de representação e representatividade. Bom, acho que algumas dessas questões eu já chamei atenção. E aí eu trouxe só como provocação, né, que apareceu num muro em Paris, na época, né, em 68, que foi assim, né, eu participo, tu participas, ele participa, nós participamos, vós participais, eles decidem. Então, acho que é só uma brincadeira para a gente concluir. E uma foto final, que não passou aqui, não sei por... Ah, só passou. Da primeira Conferência Nacional e o nosso selo de 10 anos do CONDRAF e o nosso lema, que é Por um Brasil Rural com Gente. Muito obrigada. Muito obrigado, boa tarde. Meu nome é Adriano, eu sou coordenador da ActionAid e ex-aluno do CPDA. É um prazer sempre estar participando de um debate. Aproveito para agradecer ao OPA pelo convite. Eu vou fazer uma fala muito posicionada a partir do que nós fazemos como sociedade civil na busca da construção de redes e alianças para transformar as políticas. Então, a partir dos limites e das qualidades desse posicionamento específico que eu vou abordar o que me foi pedido, que é mobilizando atores para o controle das políticas alimentares e de sustentabilidade, uma política da sociedade civil. Primeiro, é muito difícil ter uma perspectiva da sociedade civil num tema tão amplo. Quer dizer, a mobilização de atores no controle das políticas alimentares, ela é profundamente diversa, do local ao nacional, diferentes temas têm diferentes formas de controle, de participação, de incidência, e é muito difícil extrair desse conjunto tão grande de experiências, alguns elementos para o debate. Eu vou tentar extrair algumas experiências concretas que a gente teve envolvido nas lutas políticas, tanto a partir da ActionAid, onde eu trabalho, mas também do movimento sindical dos trabalhadores rurais, dos movimentos pela agroecologia, nos quais eu participei no passado. Basicamente, a perspectiva que eu vou trazer, então, a perspectiva de um ativista, de alguém que faz parte da luta política, e não muito preocupado em aprofundar uma análise acadêmica, mas trazer uma perspectiva a partir desse campo. E eu quero começar problematizando um pouco a discussão da própria participação. Quer dizer, eu concordo muito com o que foi dito anteriormente, de que a participação, quer dizer, a qualidade da participação que a gente tem é uma consequência da correlação de forças que nós construímos. E eu acho que esse é o primeiro ponto fundamental. Quer dizer, qual é a correlação de forças que nós temos hoje, e de que forma, aonde se dá a construção da correlação de forças? É no CONSEA, é no CONDRAF, ou é na sociedade, ou é na luta política? Eu acho que esse é um elemento que, às vezes, parece que a sociedade deixou de existir e cabe tudo dentro do Conselho. Não cabe. Né? O cacete campo é em outro lugar. Né? O Conselho é outra história, né? Ainda que seja fundamental, e eu participo de quase todos eles, eu sou suplente lá no CONDRAF, sou observador no CONSEA, mas eu acho que esse é um dos problemas da representatividade, como o Caio está colocando. Mas, apesar de estar nesses conselhos, quer dizer, e eu acho que esses conselhos são espaços fundamentais de debate, de concertação, agora, a construção da correlação, eu acho que ocorre em outros locais, né? E tem muito a ver com a capacidade de fortalecimento da organização dos trabalhadores e, por outro lado, a capacidade de fortalecimento da organização, né, no nosso caso, do agronegócio. Quer dizer, é curioso como é que o agronegócio, por exemplo, não vai ao CONSEA. De vez em quando eles mandam lá, né, quando a gente chama para fazer alguma discussão. Agora, a discussão fundamental, por exemplo, de alocação de recursos públicos da sociedade brasileira entre agricultura familiar e agronegócio, obviamente não se resolve no CONSEA. Ainda que o CONSEA tenha um papel fundamental e contribui muito
na construção de uma nova correlação, mas não é ali que se resolve. Acho que se resolve na capacidade de mobilização dos próprios movimentos, na capacidade de diálogo com o governo e na capacidade, na disputa de representação política. Então, acho que é um... Só para colocar esse elemento, sem com isso querer desqualificar de forma nenhuma os conselhos, dos quais eu participo com muito prazer e, principalmente, vejo a participação dos trabalhadores e das trabalhadoras trazendo novidades importantes. Eu ia descrever um pouco as lutas anteriores, que eu acho que é importante resgatar. Assim, parece que tudo veio de alguns poucos anos para cá. Na realidade, tem muita luta anterior, que é sempre bom a gente relembrar. Quer dizer, a luta do PRONAF, né, só para pegar uma que nem é tão anterior assim, é razoavelmente recente, né, o processo de acúmulo de forças, o processo de construção de consciência na base, nas comunidades, de consciência sobre direitos e de uma identidade política como agricultor familiar, né, do pequeno produtor agricultor familiar. Na mesa passada foi levantada um pouco essa oportunidade política, que foi bastante bem aproveitada pelo conjunto dos movimentos, de construção de alianças, de construção de alianças entre movimentos e dentro dos movimentos, que também ali a coisa é feia, como o Caio bem sabe, nas suas experiências. Também, eu acho, a construção de aliança com outros setores, não necessariamente dos movimentos populares, mas de ONGs que puderam contribuir com a construção de conhecimento e a tradução das alternativas e das reivindicações locais em agendas de políticas nacionais. Acho que esse processo de tradução do local para a agenda política foi também muito importante. As grandes mobilizações e alianças, acho que o Grito da Terra, quer dizer, não foi o Conselho, na realidade foi o processo dos Gritos da Terra resultando num PRONAF como conquista, e eu diria que a própria retomada do Conselho no governo Lula como resultado desse processo de acúmulo, né? Ação no Congresso Nacional, negociações, enfim. E, finalmente, quando volta tudo isso para a base, conquistou o PRONAF, e daí? Né, como é que você faz, de fato, a luta na base, depois que você faz a conquista nacional, para, de fato, transformá-la e apropriar-se da política pública que foi conquistada com tanta luta? Obviamente que teve outros espaços diferentes, quer dizer, na luta para influenciar a agenda comercial brasileira, que era uma agenda mais complicada, por não ter uma relação tão clara com o trabalho de base, e com a luta em nível local, veio mais de cima para baixo, a partir de uma percepção das lideranças dos movimentos. Né? E o Caio e eu participamos muito nesse processo. Quer dizer, as lideranças perceberam a necessidade de influenciar a política comercial, porque ela tinha um impacto fundamental na agricultura familiar, né? Construção de uma aliança ampla, formação, mais uma vez, construção de propostas, mobilização mais de pequena escala, diálogo, incidência e capacidade, inclusive, de se aproximar e construir junto com o setor do governo uma agenda alternativa de disputa que gerou uma profunda transformação na correlação de forças dentro do governo. Que não é só a correlação de forças na sociedade, mas a correlação de forças dentro de um governo de coalizão, né, que são os governos que tivemos. Eu acho que é importante sempre estar de olho nela. Fizemos também alguns processos de acompanhamento local de políticas públicas, no caso o PAA, onde, através de oficinas locais, com os chamados beneficiários, com todas as aspas que têm direito a esse nome terrível, né, os sujeitos de direito que estavam ali acessando o seu direito, oficinas com mediadores, intercâmbios e, finalmente, seminários temáticos, resultando em processos de controle social não absoluto, controle social dentro da correlação de forças possível, de busca de transparência, de prestação de contas e de elaboração de agendas alternativas. A partir dessas três experiências, eu gostaria de problematizar um pouco o que eu acho que é um desafio que nós, na sociedade civil, não me arrogo a falar em nome dos movimentos, mas arrisco a dizer que talvez também os movimentos estamos sofrendo. Eu acho que houve uma certa arquitetura do poder e da forma de tomar decisão política que se consolidou no Brasil depois da ditadura, com a criação do PT e da CUT e até o governo Lula. E essa arquitetura da forma de tomada de decisão política e de construção de políticas públicas, ela relaciona todo mundo em um determinado modus operandi que eu tenho desconfiança que começa a se esgotar. E eu acho que é um elemento que me preocupa muito do ponto de vista de até onde vamos. Quer dizer, você, por um lado, tinha uma agenda contemporânea, né, desses movimentos sociais, sociedade civil, principalmente em relação à segurança alimentar e nutricional, à reforma agrária, ao apoio à agricultura familiar, que surge e se consolida num contexto histórico específico, né, embora tenha havido antes, mas com o hiato da ditadura e com a repressão, ela se reconsolida logo no início dos 80.
Você tem, ao mesmo tempo, a construção de um conjunto de movimentos sociais com uma capacidade de mobilização muito particular nos anos 80 e 90, que eu acho que levaram a uma mudança de correlação de forças na sociedade, que permitiram um conjunto de avanços que a gente vê, inclusive na participação, mas não só na participação, essencialmente no conteúdo e na alocação de recursos públicos. O surgimento de um conjunto de organizações da sociedade civil e de alianças com setores da academia que puderam trazer essas experiências locais e revesti-las de um conhecimento, tanto na disputa teórica quanto e principalmente na disputa aplicada de transformação da crítica em proposta de política pública. Mas nós tivemos também um elemento essencial, me perdoem os colegas, mas eu como construtor daquele partido, tenho que me referir a ele, que era ter um partido popular, o PT, que tinha a mesma base de origem social. Então, você tinha uma mesma base social que construiu o sindicato, que construiu o movimento e construiu um partido. E, portanto, tinha, a partir da existência desses atores, de um partido político com a mesma base social dos movimentos e das organizações de apoio, se criou uma determinada forma de fazer política no meio rural brasileiro, que eu acho que foi a forma que predominou e que levou ao conjunto de conquistas que tivemos do PRONAF ao PA. Basicamente, você tinha luta concreta na base, no local, de uma ocupação de terra, ou o PRONAF que não estava chegando, ou a briga com o gerente do banco, danado, o gerente do banco não dava o PRONAF, a gente ia lá, ocupava o banco, dava uns cacetes no gerente, aí continuava, ou o cara que ocupava a terra, você tinha um conjunto de lutas locais. Ao mesmo tempo, isso evoluía ou se avançava na elaboração de uma agenda política ou de políticas, construção de redes e alianças amplas, acho que eu já citei o Grito da Terra, poderia falar da Marcha dos 100 Mil do Sem Terra, poderíamos falar da Marcha das Margaridas, mas num período mais recente, enfim, um conjunto de alianças muito além só daqueles atores, com profunda mobilização popular, uma capacidade ímpar naquele momento de se comunicar com a sociedade e de buscar, para além dos movimentos organizados e daquele campo político particular, um diálogo com a sociedade em geral, e uma luta institucional muito facilitada pelo fato de compartilharmos com o PT, naquela época, uma mesma base social e grande parte dos líderes do PT serem provenientes dessa mesma luta. Então, você tinha um instrumento de luta institucional bastante próximo. E, finalmente, a partir das conquistas nacionais, a apropriação dessas conquistas como uma nova luta local já num novo patamar, que você não só denuncia e sonha, mas você já tem uma política e luta pela implementação dela, e talvez um próximo desafio é o do monitoramento ou da accountability societal, que a gente vai tentar falar daqui a pouco. Minha dúvida é, após 9 anos de governo do PT, até que ponto esse arranjo, essa forma de buscar a mudança das políticas públicas a partir de uma perspectiva da sociedade civil e dos movimentos populares se mantém atual? Até que ponto nós estamos conseguindo avançar no mesmo ritmo que avançamos ou não? Até que ponto esse arranjo ele se mantém, ou ele é possível, ou quais os desafios que nos trazem? Eu acho que aí há um conjunto de tensionamentos atuais a essa arquitetura política que eu mencionei antes. Eu acho que um primeiro tensionamento importante é que não éramos só nós, tinha que ter combinado com os russos. O agronegócio também fez as suas articulações políticas, as suas construções, e, curiosamente, com o mesmo partido. Não com todo o partido, graças a Deus, mas com alguns setores do partido. Então, você começa a ter, ou se não do partido, setores do partido, inclusive, muito minoritários, para ser muito, muito transparente na minha avaliação. Eu acho que o conjunto do partido mantém uma aliança muito clara, mas você começa a ter um outro deputado do PT defendendo transgênico, umas coisas esquisitas aparecendo aqui e acolá, que mostra uma diminuição de uma unidade política do partido que tinha uma base social e uma agenda política profundamente compartilhada com os movimentos sociais. Então, acho que é um primeiro pequeno distanciamento que se agrava pelo fato de termos ganho o PT às eleições numa coalizão, coalizão essa que incluía outros setores, e setores poderosos. Não é à toa que o Roberto Rodrigues é nomeado ministro da Agricultura logo no primeiro governo Lula. Quer dizer, não é de graça, não é porque ele tomava cerveja e batia papo, tomava cafezinho com Lula. Quer dizer, tinha ali algo mais em termos de correlação de forças e de aliança política. Eu acho que essa consolidação do agronegócio tensiona essa arquitetura. Quer dizer, num governo do PT, você tem uma consolidação importante do agronegócio, ainda que com um avanço profundo de políticas da agricultura familiar,
Você teve as duas coisas ao mesmo tempo, quer dizer, o bom do Brasil, essa contradição imensa que a gente vive, avança a agricultura familiar e também se consolida o agronegócio no mesmo governo, eu acho que é um primeiro elemento que talvez aponte para a necessidade de buscar uma nova arquitetura de influência. Um outro elemento é que a própria capacidade de mobilização dos movimentos entra num momento meio complicado. Quer dizer, você sente, do início do governo Lula até recentemente, alguns movimentos com muita dificuldade de mobilizar, de manter a capacidade de mobilizar, e, às vezes, na disputa por recursos públicos no Estado, perderam a capacidade de disputar na sociedade. Eu vi muito movimento perdendo muito tempo lá com o Caio, caçando e discutindo qual o recurso imediato, etc., e, de certa forma, a disputa na disputa real na sociedade com relação de forças sendo, às vezes, relegada em um momento muito institucionalista, e, às vezes, perdendo uma disputa mais geral. Fracionamento de posições no próprio governo, quer dizer, um governo de coalizão, obviamente, coexistiam e coexistem várias posições profundamente contraditórias, levando o governo e, ultimamente, o presidente ou a presidenta, nesse momento, a ter um papel de árbitro dessas posições profundamente contraditórias. Vivemos isso juntos, na época nos aliávamos com o MDA para disputar a política externa contra o MAPA. Ia para a sociedade, ia para a imprensa, quer dizer, era essa batalha para tentar influenciar a política pública. Mas, obviamente, esse fracionamento de posições traz, não só expõe as contradições da aliança de governo, a qual considero que foi fundamental para conseguir os avanços que conseguimos, não é isso que eu estou criticando, mas até que ponto a nossa forma de lidar com isso continua atual. E houve também o distanciamento em algumas agendas, quer dizer, nós perdemos um bocado de luta. Conquistamos algumas, acho que o PAA é um excelente exemplo, a ampliação do PRONAF, excelente exemplo. Perdemos nos transgênicos, perdemos em algumas outras áreas, Código Florestal recentemente, tivemos derrotas importantes para esse campo político. Na questão dos transgênicos, não sei até que ponto a reforma agrária, não acho que tivemos tanto avanço como poderíamos ter tido, enfim, tivemos avanços e retrocessos. E, obviamente, ao ter avanços e retrocessos num contexto de um governo que é o nosso governo, gera novas fissuras nessa forma de fazer política que tinha o PT como elemento central da relação dos movimentos com a institucionalidade. Acho que traz elementos importantes para a nossa reflexão. Uma dificuldade muito grande de posicionamento nos próprios movimentos e no partido em função do ataque incessante da direita ao governo. Então, gerou uma situação do tipo, quem critica, não pode criticar, porque se criticar faz o jogo da direita, o que em muitos casos era verdade, em outros casos talvez não, mas gerava uma situação particularmente tensa de como fazer o posicionamento político dos movimentos sociais nesse contexto, quer dizer, podia bater, mas não podia bater muito, era uma situação, às vezes, complexa. Eu acho que boa parte dos movimentos agora já estão avançando, eu já devo ter só quase um minuto aqui, estou correndo para acabar. Ele não só passou depois, distraiu. Mas um outro elemento importante, eu acho que é a ampliação das oportunidades de participação e monitoramento, acho que é um desafio que também questiona aquela arquitetura de fazer políticas, e não é só mais mobilizar, botar a gente na rua, fazer o grito na terra, conversar com os deputados do PT, tentar avançar e negociar. Você tem agora uma institucionalidade de participação que é fundamental, mas que não é única e que não substitui a necessidade de mobilização para disputar a correlação de forças na sociedade. Acho que esse é um elemento central que eu gostaria de insistir. Muito interessante nesse processo, me parece que foi a disputa de alguns setores do governo e, portanto, recursos do Estado para um projeto político da sociedade civil. Por quantas vezes nós não conseguimos nos apropriar conjuntamente a partir de uma estratégia de uma mesma base social, no final das contas, de ter, por exemplo, os técnicos do MDA construindo uma agenda de reivindicação da agricultura familiar em relação ao comércio. Coisa que não existia antes. Então, a gente conseguiu, de uma certa forma, se apropriar da própria institucionalidade do governo, em alguns casos, para construir uma disputa com o próprio governo. Momentos interessantes que aconteceram. E, obviamente, eu acho que, no final das contas, a gente conseguiu um bocado de avanço. Muito embora não quer dizer que a gente ter conseguido avanço, outros setores que disputam um outro modelo também não tenham conseguido. Eu acho que a contradição é mais complexa do que isso. Mas eu acho que, se comparar com a conjuntura anterior, conseguimos muito mais avanço
do que retrocesso. Eu acho que estamos num outro momento da luta política. Eu termino elencando alguns desafios e oportunidades. Acho que o primeiro deles, uma criminalização crescente da sociedade civil, dos movimentos sociais. Minhas filhas têm vergonha de falar que eu trabalho em ONG ultimamente, que o negócio está feio. Antigamente era bonito, era bacana, hoje em dia é tudo meio bandido. Então, eu acho que tem um elemento para além da forma como está sendo tratado. Eu acho que tem um elemento de criminalização pelos erros que vários cometeram e também por uma agenda da imprensa conservadora que aproveita disso para tentar, porque a imprensa conservadora não está preocupada com o Conselho. Ela está preocupada com a disputa efetiva na sociedade. É lá que ela disputa. Então, ela pega um negócio desse de ONG e detona com todo mundo. Ao mesmo tempo, tem uma criminalização que apenas adiciona um novo ator, que é o ONG, porque a criminalização dos movimentos sociais nunca parou, né? Lembre-se dos vários eventos com diversos movimentos. Eu acho que tem um elemento importante de desafio, que é a construção de uma nova agenda por uma accountability societal, quer dizer, buscar uma prestação e controle social e monitoramento em nível local, que não seja só do ponto de vista de contratar um monitoramento externo, mas não, que os próprios chamados beneficiários, enquanto sujeitos de direito, façam o controle social, tenham consciência dos direitos que têm e construam. Isso exige uma construção imensa, tanto do Estado, para conseguir ter elementos para dialogar com isso, quanto dos movimentos, que somos muito bons em construir reivindicação, mas não necessariamente tão bons em construir uma capilaridade e uma capacidade na base da sociedade para fazer esse processo de accountability societal. Eu gostaria só de terminar dizendo uma coisa, eu saltei aqui um bocado, que mandaram cortar o tempo, mas a última coisa eu queria falar um pouco só sobre o Brasil sem miséria, que é uma coisa que me preocupa muito, é como que talvez um dos maiores programas sociais, o Bolsa Família, particularmente, e agora o programa O Brasil Sem Miséria, eu tenho a impressão que talvez seja essa uma das agendas onde a sociedade civil está perdendo uma oportunidade imensa. Quer dizer, de uma hora para outra, a discussão de um dos maiores programas sociais, de um dos maiores investimentos sociais do Estado e de uma das maiores impactos em milhões de brasileiros e de brasileiras virou uma discussão do PT com o PSDB. É o Serra falando que é da 13º do Bolsa Família, aí daí outro dia vem um líder do PSDB e fala que Bolsa Família é coisa de vagabundo, e o PT defendendo o programa, mas nós não conseguimos, da sociedade civil, construir uma agenda popular baseada em direitos, do direito da cidadania ou dos cidadãos brasileiros e brasileiras de não terem, de não passar por uma situação de miséria. A gente conseguiu construir a agenda de reforma agrária, agenda de aquisição de alimentos para alimentação escolar, agendas de várias formas e muito boas, mas não conseguimos construir uma agenda popular dos movimentos sociais brasileiros sobre a política social. Eu acho que esse é um dos grandes desafios que a gente tem pela frente, de como é que a gente se recoloca nesse debate, mobiliza, que é a mesma base dos mesmos movimentos, é a base da CONTAG, é a base do MST, é a base da FETRAF, grande parte dos 16 milhões, dos 47% dos 16 milhões de brasileiros abaixo dos R$ 70 de renda média per capita, vivem no meio rural, e grande parte deles são básicas. Essas organizações não conseguiram ver a potencialidade dessa nova agenda, e eu acho que tem um desafio fundamental para nós, como sociedade civil, de reivindicar esse debate, construir uma agenda popular em torno disso. E concluo dizendo que, para fazer isso, acho que vamos ter que reconstruir a nossa arquitetura de fazer política. Eu acho que aquela arquitetura do movimento, mobilização, diálogo com o PT e partidos aliados, influência junto ao governo, acho que ela tem que ser reconstruída e, pelo menos, buscar um processo de fortalecimento da capacidade de mobilização. A notícia boa é que eu acho que isso começa a acontecer. Quer dizer, eu, pelo menos, estou informado de vários diálogos entre os movimentos do campo, por exemplo, para buscar algumas agendas comuns. Eu acho que a pessoa está começando a voltar a perceber a necessidade de recompor alianças, de buscar essa disputa na sociedade, talvez por causa do movimento Eu Sou Ogro, seja lá o que for, mas, enfim, esses movimentos da direita tentando consolidar uma posição na sociedade muito mais pesada, como é que a gente contrabalança a nossa participação nos conselhos, nos vários elementos que são fundamentais, com a nossa capacidade de mobilizar e fazer disputa na sociedade para conseguir melhorar ainda mais a correlação de forças. Obrigado. Obrigado, Adriano. Não, estamos dentro do tempo.
nos coloca várias questões interessantes para o debate. E antes de passar a palavra para o Caio, eu gostaria de fazer a menção que apesar da agenda do Caio, do cargo que ele ocupa hoje, o Caio esteve presente nos dois dias aqui do nosso evento, que para o OPA é um privilégio, e a gente considera isso de extrema importância, uma vez que as análises de políticas públicas que nós procuramos fazer tem por objetivo esse diálogo justamente com agências de governo, com gestores de políticas públicas. Então, obrigado por essa participação durante os dois dias aqui do seminário. Por favor, Caio. Eu queria primeiro agradecer o convite do CPDA, em particular do OPA, especialmente pelo respeito que eu tenho com a trajetória do CPDA e por uma importante tradição plural pensamento crítico sobre a agricultura, o meio rural brasileiro. E é interessante a gente ver que a programação, a lógica do seminário expressa, me parece, um modo de fazer acadêmico, né? Um modo militante de fazer acadêmico, pudesse chamar, essa combinação entre um esforço de pesquisa, de análise das políticas, de discussão do marco teórico e estabelecendo no dia a dia um diálogo com movimentos sociais, com gestores, com outros centros de pesquisa, né? É uma tradição plural e democrática de produção do conhecimento que eu acho que é muito importante ser registrada. Acho que o seminário parte de um ponto de partida que é comum e não se propõe a fazer uma avaliação das políticas públicas em si, né? Mas uma reflexão sobre as referências teóricas e que desafios nós teríamos, que aspectos nós teríamos que destacar na análise das políticas, né? E é um ponto de partida comum, que é o reconhecimento de um conjunto de avanços expressivos no Brasil, no campo das políticas de desenvolvimento rural. E eu acho que é importante esses avanços serem situados, acho que como várias pessoas registraram, que são avanços que convivem e conflitam com limites políticos, institucionais, que necessariamente terão que ser superados para que consigamos, digamos, promover as transformações que esperamos no meio rural. Acho que também compartilhamos aqui um desafio comum, por reconhecer que ocorreram uma série de modificações, nós nos deparamos com o desafio de compreender esse novo cenário. É um cenário de mudanças econômicas, políticas, de mudanças nas condições objetivas da base social dos movimentos, dos seus espaços de fazer política, e essas mudanças institucionais no ambiente de governo, elas reconfiguram as contradições, elas redefinem as condições de formulação e implementação das políticas, mas eu acho que elas também mexem profundamente com as condições das disputas de projetos. Se, por um lado, elas fortalecem determinados campos sociais, mas, por outro lado, eles trazem novas contradições e ambiguidades, como algumas delas citadas pelo Adriano. A proposta que foi apresentada era uma discussão sobre os mecanismos de participação e de organização da agenda e das ações relacionadas a políticas públicas e, na medida do possível, tratando o tema da articulação dos atores. Eu vou fazer isso a partir de um lugar muito particular, não pretende ser uma apresentação que analise o conjunto da participação social. Então, tem um recorte muito claro que tem a ver com um lugar institucional, uma história recente. De 2003 a 2009, eu trabalhei no Ministério do Desenvolvimento Agrário, de 2003 a 2010, inicialmente coordenando o Núcleo de Estudos Agrários e Desenvolvimento Rural e depois como chefe de gabinete. A partir desse lugar, eu participei, com diferentes graus de intensidade, da discussão e das definições sobre a agenda e sobre o processo de formulação de algumas dessas políticas, né? E pude participar bem intensamente da interlocução com os principais movimentos, no âmbito nacional. E é aí que eu quero restringir a minha apresentação. É um olhar sobre o âmbito nacional da interlocução desses principais atores da área rural, de uma articulação desses atores dirigida a incidir sobre as políticas públicas de desenvolvimento rural, e ela é centralmente uma interlocução com o Ministério do Desenvolvimento Agrário. Então, é evidente que várias coisas que eu vou dizer aqui envolveram outros atores governamentais, outros setores,
mas eu vou restringir a partir desse lugar específico a partir do qual me relacionei com esses temas. Eu quero destacar inicialmente algumas referências para os temas que eu vou abordar na sequência. Também foi reiterado aqui que essa trajetória de políticas públicas ela está relacionada a um longo período de crescimento constante da participação política na sociedade brasileira. Ela se expande do local para o nacional, ela está segmentada em várias instituições e ela envolve diferentes institucionalidades, né? E ela revela, acho que, uma qualidade da trajetória brasileira, que é a existência de formas ampliadas de participação na democracia brasileira, que afirma uma pluralidade política. Esse, acho que, é um elemento que faz parte da nossa trajetória e que deve orientar a nossa conduta política para os desafios que temos pela frente. O segundo aspecto é que essa participação social ela foi responsável pela criação, ela foi muito importante na criação do que a gente chama de um feixe de políticas públicas simultâneas e permanentes, essas políticas diferenciadas aplicadas agora ao meio rural. São políticas agrárias, são políticas agrícolas, são políticas dirigidas à promoção da igualdade, da autonomia econômica das mulheres, ao reconhecimento das comunidades tradicionais. E essa agenda democrática do movimento rural ela tem muito a ver com, tanto com esse processo de participação política, mas também com participação social dos movimentos, mas também com um debate intelectual muito vigoroso nos anos 70 e nos anos 80, que envolveu várias das pessoas aqui do CPDA, do museu e de outras organizações, no sentido de afirmar a heterogeneidade da agricultura e do meio rural, afirmar a legitimidade da diferenciação social, da legitimidade de outros atores que eram, digamos assim, excluídos e cuja voz não era reconhecida para falar em nome do rural. Né? O terceiro aspecto, então, o primeiro é essa do crescimento da participação política, o segundo é o peso da participação na criação desse feixe de políticas, uma criação de políticas vinculada a um debate intelectual importante. O outro aspecto é que a participação social na criação das políticas para o desenvolvimento rural, elas têm algumas especificidades em relação a outras experiências de participação mais institucionalizadas e que, inclusive, foram objeto de comentários em algum determinado momento. É diferente o processo de participação, não só do ponto de vista temporal e de acúmulos anteriores a 88, é diferente o processo de participação social que se dá na construção das políticas de desenvolvimento rural do que se deu na construção do SUS, que é uma das referências, uma das principais referências de políticas institucionalizadas, sistemas institucionalizados e mecanismos de participação institucionalizados. Né? E essa multiplicidade de formas de participação que envolve processos formais, informais, todas elas atuam de alguma forma sobre os processos de deliberação e de decisão da política ou de alteração da correlação de forças do ambiente no qual essas políticas são produzidas. O outro aspecto ainda desse marco geral que eu vou valorizar muito a ideia de que essas políticas públicas criadas a partir dessa interação do Estado com a sociedade, desse debate intelectual, das lutas dos movimentos, elas produzem efeitos sobre os próprios atores. Então, as políticas criadas, elas produzem efeitos sobre os próprios autores que agiram para que elas fossem constituídas. Existem efeitos positivos claramente identificados, por exemplo, no caso do nosso tema, essas políticas elas produzem um efeito de fortalecer uma coalizão em defesa da agricultura familiar, né? E ela também organiza um campo de disputa, que o Adriano fez referência. Hoje, as definições sobre política agrícola elas têm que ser compreendidas no âmbito de uma disputa entre agricultura familiar e agronegócio, não só no sentido do acesso dos recursos públicos, como também dos espaços que essas políticas podem ganhar dentro das agendas do governo. Então, não sei se dá para dizer que é uma hipótese, mas a ideia que eu vou desenvolver é de que nessa trajetória de institucionalização das políticas públicas de desenvolvimento rural, incompleta, parcial, mas que continua em curso, eu observo uma mudança no papel e na dinâmica da participação social, na configuração da agenda e no processo de formulação dessas políticas.
Né? É, a periodização sempre é um recurso útil, né? Mas é, a gente às vezes nem precisa explicitar tão claramente os critérios constituídos, né? Mas, no meu caso aqui, eu vou usar uma periodização que me facilita, identificando três momentos dessa trajetória. Uma primeira etapa que antecede a redemocratização, mas que eu acho que a gente pode concentrar, que é o período da redemocratização até 2002. Tem uma alteração política importante com a vitória do presidente Lula, o início do governo, então uma segunda fase que vai de 2003 a 2006 e um período que vem a partir de 2007. Há uma coincidência nos dois últimos casos em relação ao mandato, mas há outros aspectos que eu quero destacar, não necessariamente esse marco temporal, que é o início de um novo mandato. O primeiro momento, acho que foi abordado também por várias pessoas, esse período da redemocratização, então, ele se alimenta de uma experiência histórica de lutas camponesas muito importante, anteriores, e que fazem parte do processo de redemocratização do Brasil, e a marca dessa participação social que ela está dirigida a desvelar essa diversidade da agricultura familiar, para afirmar pautas de reivindicações e a novas pautas de reivindicações e a legitimidade desses atores. É uma participação social que, ao mesmo tempo, que alimenta a resistência aos efeitos da modernização conservadora, mas é também uma participação que constrói experiências alternativas, autônomas, várias delas, suprindo carências de políticas públicas na medida em que elas criavam condições mais favoráveis, algumas condições para o desenvolvimento de experiências de organização, comercialização, etc. É basicamente um período de afirmação de uma identidade social e das demandas do campesinato, de uma identidade social apresentada também como diversa, né, também já foi tratado aqui da riqueza dessa diversidade que compõe essa categoria, ou esse sujeito, agricultura familiar, né, e comunidades rurais tradicionais. Como eu frisei anteriormente, essa afirmação dessa identidade social, ela se dá também muito vinculada a um debate intelectual. Eu estou fazendo referência a isso, porque eu acho que para alguns dos desafios que o Adriano fez referência, é fundamental recuperar essa interlocução, esse diálogo, no esforço da formulação da política e na produção do conhecimento, para que essa disputa consiga avançar. Nesse primeiro momento, então, da redemocratização, que vai até 2002, são constituídas, o MDA é constituído com desenhos, desenhos específicos, o PRONAF é constituído, o Conselho é constituído, a Previdência, que foi amplamente tratada aqui, é criada em 88, regulamentada em 91, e vai se constituir como um importante elemento da proteção social na área rural. Além de serem criadas esses conjuntos de políticas que potencializam o protagonismo econômico, que requalificam a inserção econômica local e regional desses setores e que incidem para promover a autonomia econômica e política desses atores, né, se processa também, há uma tensão também para que essas pautas, essas agendas estabeleçam novos vínculos com a agenda nacional e com a agenda de decisão do governo federal, né? Ainda nesse desculpa, vou passar. Bom, o segundo período que eu faço aqui um recorte vinculado que está vinculado a essa mudança de governo é porque acho que inclusive no debate aí da ciência política a mudança de governo é reconhecida como um elemento que impacta o processo de formulação de políticas, né? E, no nosso caso, a avaliação que eu faço é de que a mudança de governo ela produziu efeitos, não só efeitos nos atores e no ambiente da participação, mas no próprio debate intelectual. Por exemplo, a criação do OPA ela tem a ver com a criação de um conjunto de políticas públicas, né? E essa mudança de governo ela impactou muito a própria evolução dessas políticas. Eu chego a dizer que houve uma inflexão na trajetória anterior das políticas públicas diferenciadas, das políticas agrícolas, das políticas agrárias, das políticas de promoção à autonomia econômica das mulheres, a partir de 2003.
Né? Então, não vou fazer nenhum balanço das polícias, mas quero destacar algumas características desse ambiente. Há uma ampliação do reconhecimento da qualitativa e quantitativa das políticas, a criação, o material do seminário faz referência a um novo repertório de políticas públicas, e há uma ampliação e uma valorização da participação social. Eu resumiria esse período como um período de convergência conflitiva das reivindicações dos movimentos sociais em direção à agenda do governo que as assumia, que reconhecia sua legitimidade e as assumia e buscava incorporá-las, institucionalizando-as como políticas públicas. Né? É o período em que se constitui o Plano Safra, a Lei da Agricultura Familiar, há todo um processo de mobilização para a criação do segundo PNRA, sobre a sua definição. Há um processo de fortalecimento institucional do MDA e do INCRA, há a reconstituição do CONSEA, que proporcionou toda a constituição desse arcabouço associado à Política Nacional, ao Sistema Nacional de Segurança Alimentar. Então, é um período em que uma pauta histórica se realiza, e a realização dessa pauta histórica é o elemento instituinte do estabelecimento da agenda de decisão do governo federal e das políticas públicas. Essa seria, digamos assim, a marca desse período. Se na etapa anterior era um momento de afirmação de uma identidade, afirmação de novos atores, afirmação da legitimidade de políticas diferenciadas, essa segunda etapa é um momento de incorporação. Podemos depois avaliar o quão parcial, o quão incompleta é essa incorporação, mas essa seria a principal característica que eu queria destacar. É um processo de incorporação. O elemento instituinte principal nessa etapa é um processo de incorporação pelo Estado dessas reivindicações, e é como se a participação social expressa nas suas pautas estão organizando muito diretamente a agenda de decisão do governo e o processo de formulação das políticas públicas. Né? Há um diálogo nesse período que desce a minúcias dos instrumentos das políticas. Né? O acúmulo que os movimentos tinham não era, permitia que a discussão não fosse apenas de uma demanda geral de uma política. Quando se abriu um processo de discussão, as experiências que foram desenvolvidas em várias esferas permitiam um grau de discussão, não é o grau de discussão tecnocrático, mas era um grau de definição da política, para garantir a inclusão de aspectos que seriam fundamentais para que ela atingisse seus objetivos. Nesse período de realização dessa pauta histórica, gradualmente as pautas vão se deslocando de uma demanda de criação de políticas públicas e de instrumentos, e de novos instrumentos, para a promoção de ajustes incrementais. É um processo natural, políticas constituídas que têm que ser aperfeiçoadas, e isso se dá num processo de um ajuste permanente, combinado aí com lutas sociais. Quando eu apresentar a terceira etapa, vai ficar mais evidente vou adiantar. Esse deslocamento ele é importante para o aspecto que eu quero destacar, porque esse deslocamento natural não veio acompanhado de uma requalificação da pauta, que acho que também tem a ver com aspectos que o Adriano colocou. Mas, antes de passar para uma terceira etapa, em função das discussões que surgiram esses dias, eu queria destacar um aspecto que me parece que é importante a ser cada vez melhor considerado nas análises sobre as políticas públicas. Esse cenário de mudança de governo ele tem um componente que é a incorporação nos postos de direção geral e setorial do Ministério do Desenvolvimento Agrário de um conjunto de militantes que tinha uma história e uma trajetória que interferiram positivamente para a ampliação dessa participação social e para a incorporação dessas políticas públicas. É um conjunto de militantes que tinham uma visão, compartilhavam uma visão de valorização da agricultura familiar, da reforma agrária, não apenas do ponto de vista da sua importância, do ponto de vista da justiça social, mas que reconheciam a importância econômica desse setor para promover e sustentar
o crescimento econômico, para fortalecer o mercado interno de massas, para dinamizar as regiões e para vertebrar outros padrões, novos padrões de desenvolvimento. Também fazia parte dessa experiência. A história dessas pessoas, na trajetória dessas pessoas, fica evidente que elas estavam ou tinham estado anteriormente ou nos movimentos, ou assessorando os movimentos, ou em experiências de administração pública. No caso do MDA, é muito relevante o fato do núcleo de direção ter sido núcleo do governo central, ser parte do núcleo do governo do Estado do Rio Grande do Sul. Isso dá um aprendizado para operar dentro de um governo, para identificar e superar dificuldades, né? Considerando que nós estamos falando de um conjunto de militantes que participaram da construção do governo Lula e que ninguém tinha experiência, no ponto de vista de uma experiência partidária, na esfera nacional. Então, a experiência de vinda, não só do governo do Estado, mas também de prefeitura, mas especialmente do governo do Estado, ela orientava como transitar, mesmo e o mais interessante é que transitar a partir da periferia, né? O MDA é o Ministério da Periferia da Administração Pública Federal. Então, esse conhecimento de ser núcleo de governo ajudava muito, inclusive, para você saber como chegar ao núcleo do governo. Então, são posições, essas experiências, inclusive no ponto de vista da formulação de políticas públicas, da participação na Secretaria Agrária do PT, na formulação do Território da Cidadania. Quanto tempo tem? Bom, então era uma equipe harmonizada com capacidade de gestão que permitia, que propiciava que ela tivesse melhores condições para enfrentar resistências e para incorporar esses atores e essas políticas. Bom, o terceiro momento, que o meu corte aqui é 2007, porque eu quero destacar esse deslocamento na participação social. Se na etapa anterior a ação instituinte era predominantemente ela emanava das pautas de reivindicações, nessa terceira etapa, a ação instituinte, em alguns dos principais temas, dos principais programas criados, desloca-se desse ambiente constituído de participação social para a esfera governamental. O programa Território da Cidadania, o Terra Legal, Mais Alimentos e outros, eles passam a ser gerados internamente às instâncias de governo. Basicamente no âmbito mais estrito do MDA e das suas mediações interministeriais, e posteriormente, depois de formulados, eles são transferidos para a arena pública e objeto da interlocução social. Essas iniciativas não emergem diretamente das pautas, não expressam demandas institucionalizadas, e as próprias condições para formulação e legitimação interna no governo não decorreram de mobilizações específicas. E não se estabeleceu nesses temas o mesmo padrão de interlocução que havia antes. Rapidamente aqui, são programas que eu acho que são programas que correspondem a outra natureza de política pública, que tem elementos de coordenação federativa, intersetorialidade, são temas mais amplos do que o escopo dos instrumentos anteriores sobre os quais os movimentos estavam acostumados a intervir, né, a criação do crédito seguro de cada um dos elementos, né? Bom, e também que envolvem redes mais complexas de implementação e de governança, como foi dito aqui anteriormente. Pedi mais um minuto para... tem várias possibilidades explicativas para isso, eu só vou citar algumas, porque eu acho que se debruçar sobre essa alteração nos ajudará, tanto do ponto de vista do governo, a repensar para organizar melhor as perspectivas para a participação social, no sentido dessa qualificação, como também do ponto de vista dos movimentos. Nós podemos considerar que se trata de um período de transição nas próprias agendas dos movimentos. Há uma ampliação em função da constituição de um repertório de políticas, do novo contexto do governo, com as suas ambiguidades e contradições, da ampliação do leque dos temas e das instâncias nas quais os movimentos estão convocados a atuar e participar. Isso tensiona a dinâmica de articulação dos atores, isso produz esforços maiores de coordenação entre os temas, né? Uma terceira via explicativa que me parece, que eu acho que é bem relevante, é que há um estranhamento dos movimentos sociais em função da experiência anterior de participação concentrada na formulação e acompanhamento de instrumentos específicos.
né? E um estranhamento também pelas características dos temas e de como eles eram tratados pelo movimento. Pobreza rural sempre foi um tema presente na pauta dos movimentos, mas especialmente no discurso dos movimentos, no objetivo das suas reivindicações e das demandas, mas não como um tema em si a ser formulado, né? O tema da Amazônia, com a diversidade de atores, com a complexidade de questões que envolvem, o tema da inserção econômica, e eu faço referência a esses três porque os três exemplos que eu dei dialogam com esses três temas: o território da cidadania, o terra legal e os avanços e o mais alimentos. Então, esses temas estavam presentes no discurso, mas eles não se desdobravam em bandeiras que orientavam a mobilização dos setores sociais e não se constituíam reivindicações que organizavam nenhum processo negocial. Há uma outra via explicativa que tem a ver com coisas que o Adriano falou e que eu concordo muito. Eu vou colocar nos termos, não sei se vão ser coincidentes. Esse ambiente de interlocução produziu uma relação de respeito, de confiança e de cumplicidade. Não é contraditória a polarização política dos movimentos nas suas mobilizações com as políticas sob coordenação do Ministério do Desenvolvimento Agrário e um ambiente de credibilidade, de seriedade no processo negocial. Porque se produziu um mútuo reconhecimento que acho que está na base da noção de que há um campo político comum. Alguns chegam a falar assim, tem a turma do rural, né? E eu acho que isso ficou muito evidente na primeira Conferência de Desenvolvimento Rural, em 2008. Um conjunto de divergências, de diferenças, porém, havia muita coisa que unia, que organizava uma percepção comum. Talvez, inclusive, a perplexidade, a dificuldade para enfrentar os desafios. Mas essa ideia de um mútuo reconhecimento, ele permitia que o fato de se constituir em programas e políticas sem o mesmo padrão da interlocução anterior não era interpretado como uma ruptura num padrão de relação política. É como se os movimentos soubessem que preocupações com o espaço de participação social estariam garantidos, como que preocupações que os objetivos daquelas políticas estariam vinculados a essa agenda comum de fortalecimento da agricultura familiar das comunidades tradicionais. Os últimos dois aspectos que eu queria fazer referência em relação ao que o Adriano disse é que também acho... Bom, eu fiz referência a três períodos em que eu percebo que houve uma alteração no padrão da participação social. Agora, há outro aspecto sobre os quais a gente devia se debruçar. Um deles é o seguinte: em alguns temas, houve uma ampliação do peso da convocação governamental à participação, o estímulo à articulação dos atores e a própria organização da dinâmica desses espaços. Eu faço referência às negociações internacionais, à reunião especializada da agricultura familiar e a todas as intervenções em todos os espaços da FAO. A preparação para a conferência de 2006, reforma do Comitê de Segurança Alimentar e os outros eventos, né? Nesse ambiente de mútuo reconhecimento, essa convocatória ela produzia, por um lado, um estímulo a que os movimentos buscassem ampliar, inclusive internacionalmente, a sua articulação internacional, e, ao mesmo tempo, isso fortalecia a pauta, a agenda, que contribuía para que a própria ação do governo nesses fóruns ficasse fortalecida. Então, é como se na ação do movimento e na ação do governo, cada um contasse com uma retaguarda. Eu posso ampliar a articulação internacional porque vou ter esse tema vai ter um determinado tratamento. E o governo podia pressionar mais internamente nesse fórum, porque sabia que contava com uma articulação social. E o último aspecto é que nós temos que enfrentar o tema dos desafios para a constituição de um processo comum, unificado e plural de interlocução e negociação. Não se desconsidera, de desconsiderar a importância da heterogeneidade, das trajetórias próprias de construção de identidade, das mobilizações específicas, mas a própria efetividade da participação social e a sua qualificação, o estabelecimento de novos horizontes para essa participação, dependem de que se estabeleçam referências comuns. E essas referências comuns têm a ver com temas que foram abordados aqui, que é sobre
o projeto para o rural, mas especialmente para conseguir vincular a discussão sobre o rural com a discussão sobre o próprio desenvolvimento e a democratização do país. Não é uma mera construção da unidade na diversidade, não é, é mais do que a unidade política dos movimentos, é uma capacidade de construção de qualidade que possam incidir sobre essa agenda. Né? Eu fico por aqui para não violar mais o tempo do que eu já fui. Obrigado. Nós vamos abrir, então, um conjunto de, acho que de quatro intervenções, e depois a gente retorna para a mesa para os comentários finais. Então, colega, tem três já inscritos, quatro com a Cláudia. Então. Meu nome é Osvaldo, sou da Uniara e da Associação Brasileira de Reforma Agrária, ABRA. Para a Vera, eu queria fazer uma pergunta, que é o seguinte: se a gente falar de controle social no legislativo, que justamente é um setor de representação da sociedade no aparelho de Estado, não vamos chegar uma hora e discutir controle social dos conselhos? Né? Quer dizer, se o conselho é uma instância de organização, luta e representação, como é o parlamento, né, a gente vai criando, como uma vez eu vi lá em Santos, sindicato dos trabalhadores em sindicato. Aí eu cheguei para os caras e falei assim, bom, mas vai ter que ter o sindicato dos trabalhadores em sindicato também. E aí você vai criando um conjunto de coisas e aquela instância vai perdendo a representatividade e a força que ela tem. Quer dizer, se a gente discute cidadania, os espaços políticos têm que ser valorizados e disputados, porque eles são arenas, né? Então, eu queria indagar você um pouco disso. Para o Adriano, eu queria, assim, eu acho que o período neoliberal criou uma armadilha cruel para os movimentos sociais e para as ONGs. É o recurso público. Aí, os órgãos de controle, como o recurso público, o movimento social ou a organização social, a ONG, vira um braço do Estado, ele tem que atuar como Estado. E ele perde sua característica, sua independência como organização da sociedade civil. Bom, isso eu acho que é uma encalacrada. Né? Quer dizer, para recuperar a autonomia, tudo isso que você está falando, nós temos que criar uma forma democrática de financiar a sociedade civil, como se cria uma forma autoritária e escondida de financiar o agronegócio. Porque ninguém mais mama na teta do Estado do que o agronegócio. E plenamente justificado. E para o Caio, eu queria que ele pudesse trabalhar um pouco, Caio. Como você falou, o Ministério da Periferia, né? Quer dizer, não era brincadeira, né? Periferia pop. E aí, Caio, assim, como é que para vocês, né, na... Para nós, né? Não, mas sim, eu sei, assim, eu sei como a gente usava em São Paulo, né? Mas eu não estava lá onde você estava, né? E como é que para vocês, qual era a importância das mobilizações sociais para vocês, como Ministério da Periferia, ganhar espaço e pressão de negociação dentro do governo? Tá? Olavo, eu queria aproveitar essa mesa para provocar uma reflexão. Que eu já está nesse nível, de, né, não do Fla-Flu, mas como é que a gente reflete essa ação do Estado, né, numa história, num contexto bem diferente. Ou seja, a gente saiu de um período neoliberal, onde era um período de resistência a vários desmontes, a ausência de políticas, né, e de marginalizações. Essa referência do neoliberalismo, me parece, é uma referência muito forte para nós em vários sentidos, inclusive na academia, porque também era o período de desmonte das instituições públicas, entre elas as universidades. Então, de repente, ter isso como isso como período anterior, bastante recente, nos coloca um referencial muito ruim, e até que ponto isso, talvez, a gente tenha dificuldade de avançar mais no olhar crítico dos processos que nós estamos implementando hoje. A gente está retomando, na verdade, o desenvolvimentismo. Estou achando o petróleo a melhor maravilha do mundo para desenvolver o país. Né? Isso tem um componente de volta ao passado de construção e desenvolvimento. Né? Eu queria provocar isso avançando o seguinte. Com o Caio,
e a companheira do Condraf, né? Klaus Hoff, em um dos seus vários artigos sobre status de grupos de interesse, ele vai falar que as organizações, ao entrar e participar dos espaços do Estado, elas, de certa maneira, sofrem um processo de cooptação, mas não cooptação, muitas vezes, da maneira como é dita, mas no sentido de que, ao participar da arena, você, na verdade, ao mesmo tempo, é cercado e condicionado por essa arena e não pode ultrapassar certos limites, até para correr o risco de perder representatividade, legitimidade. E a gente precisa refletir a partir dessa experiência com vocês estão nesse lugar, para pensar isso nesse contexto de referência de não participação do período neoliberal, né? E no contexto, né, enfim, de achar, então, que os avanços são maiores, que talvez eles realmente sejam pela história de quem está no governo e dos próprios movimentos. É isso. Então, na verdade, é para tentar entender melhor, assim, principalmente, né, esse terceiro período, né, Caio, que você sinaliza a partir de 2007, que eu acho que ele é extremamente interessante da gente tentar compreender, né? Porque, assim, essa questão da participação, ela se dá em vários espaços, né? Quer dizer, existe um espaço mais de uma conferência, né? Existe um espaço que, né, que todos nós vimos muitas vezes funcionar no MDA, quer dizer, de uma possibilidade muito maior, né, de acesso ao gestor, de acesso à informação, como você falou, está discutindo as minúcias, às vezes, do processo de implementação de uma política, né? Bom, e tem outras arenas, né, como o Congresso Nacional, etc., e tal, onde são travadas muitas batalhas, né? Então, assim, acho que para a gente ver, quer dizer, como é que está caminhando a participação, a gente tem que olhar um pouco esse todo, né? E aí eu queria tentar compreender um pouco melhor, quer dizer, o que essa virada aí um pouco de 2007, o que ela sinaliza, né? Quer dizer, e o que talvez de espaços que existiam de participação que não estavam institucionalizados, eventualmente se tem uma mudança aí nessa configuração. Essa é uma primeira coisa. A outra, eu acho que ela tem a ver um pouco com a coisa da execução das políticas públicas mesmo, né? Esse envolvimento, né, acho que já foi levantado, o envolvimento das organizações sociais com a execução das políticas públicas, né? E o que isso significa, né? Porque tem leituras, né? Tem leitura da cooptação, tem a leitura do novo clientelismo, tem a leitura disso como participação, né? Então, provavelmente, nenhuma dessas leituras atende, né, ao que está se desenhando, né? Então, como que a gente pode perceber isso, né, um pouco melhor e não ver também só os aspectos, só eventualmente os aspectos negativos ou a positividade disso, né? Jairo, eu só gostaria inicialmente de parabenizar o Adriano, o Caio e a Vera e na verdade fazer uma reflexão e ver o que vocês teriam a nos dizer em relação, o Adriano deixou bem claro na sua intervenção, a necessidade de nós disputarmos outros espaços também em certos momentos. Eu trabalhei na FETRAF Sul antes de ir para o doutorado, na época que o Caio estava no MDA, se não me engano. Nós perdemos, e eu acho que nós, que nem o professor Nelson hoje de manhã cedo colocou, Nelson Delgado, acho que está na hora mesmo de nós rediscutir e reformular algumas formas de nós intervirmos no processo. Quando nós vamos por uma disputa eleitoral, uma disputa política, às vezes nós acabamos disputando mais entre nós mesmos do que com os próprios do outro lado da rua, como digamos assim. Ou seja, se nós pegarmos só o Plano Safra de 2009, 2010, para a agricultura familiar foi dado 15,3% a mais em relação a 2008 e 2009. Para o agronegócio, no mesmo período, foi dado 42%. Ou seja, nós tínhamos preparado, com um grupo de colegas, um artigo na época em relação a isso. E nós resolvemos, pelo momento que nós estávamos vivendo, por uma série de questões, guardar, deixar de lado o artigo para não jogar para fora. Porque, às vezes, nós podemos até perceber que, bom, nós estamos ganhando, mas não estamos levando nem perto o que os outros estão ganhando.
os que historicamente ganharam no Brasil, principalmente. O que, que eu acho? Realmente, nós temos que outros locais para fazer um enfrentamento também. E eu acho que, nesta parte, concordo plenamente com quem me antecedeu, dizendo que nós avaliamos muito pouco as conquistas, os benefícios, e não avaliamos algumas questões mais críticas do processo. Fizemos fazendo, em muitos lugares, um jogo de confetes, dizendo que está tudo bom, e, às vezes, nós, que nem o Nelson Delgado disse, não reconhecemos que nós temos, sim, que alterar. Se nós cansamos, se nós não estamos mais caminhando da forma como nós deveríamos fazer, eu acho que nós temos que dar o lugar para outros. E eu gostaria de concluir e perguntar para o Adriano como é que faz a avaliação, porque nós temos um embate lá no Rio Grande do Sul com a FEE, que é a Federação de Economia e Estatística do Rio Grande do Sul, em algumas discussões em relação ao Brasil sem miséria. Quando nós analisamos a pobreza pelo viés somente econômico, nós corremos um risco de pecar muito forte. Por quê? Porque os dois municípios mais pobres do estado do Rio Grande do Sul têm uma população de 47% indígena. Vamos incluí-los no sistema produtivo? É uma pergunta que você faz. Eu acho que nós temos que procurar outros meios de avaliar esta tal de pobreza rural. Porque eu acho, e uso a mesma palavra que eu disse para a FEE, que se nós analisarmos o viés somente econômico, nós corremos o risco de... Só para concluir. Nós corremos o risco de estarmos descontradizendo o processo. Porque nós não temos que fazer uma política produtiva para incluir a pessoa no sistema, para ter uma renda mensal e desconsiderar questões culturais, questões que são além do processo. Né? Eu só gostaria de avaliar, de que você me avaliasse, como é que é feita essa questão da pobreza nesse processo do Brasil sem miséria. Não tenho, não. Viu? Não, você não entendeu. Eu sei que a gente tem que sair daqui, que tem que entregar o espaço, não é isso? Pronto, então você... O Cresce é nosso. A pergunta é em relação ao controle social dos conselhos. Eu acho que tem que ter, não o controle social, mas a... Alô? Eu acho que o que a gente tem que fazer com os conselhos é uma qualificação na ação dos conselhos, de forma que eles possam ser mais deliberativos. Essa que é a grande questão. O conselho que tiver melhor condições, melhor qualificado, ele vai ter intervenções mais fortes e mais seguras nas políticas públicas. Pela adiantada hora, só dá para falar isso, porque é para acabar agora. Bom, bem rápido, Oswaldo, concordo plenamente. Eu não acho que recurso público é em si uma armadilha. Eu acho que a forma como ele tem sido hoje, ele é uma armadilha. Eu acho que nós temos que reivindicar, como cidadãos, acesso a recurso público. Né, se vai dinheiro para securitização de dívida de latifundiário safado, que não faz nada, porque a gente não vai pegar dinheiro para outro? Então, eu acho que tem que disputar, agora tem que mudar, obviamente, a forma de pegar o recurso público, tem que mudar. Nós defendemos por muito tempo, aliás, ontem começou, finalmente foi criado o grupo de trabalho lá no Planalto, do marco regulatório das ONGs, que eu acho que é um passo importante nesse sentido de você, na minha opinião, tem que ter fundo público para a ONG, como tem em vários países. Né? Obviamente, com critérios, com formas de controle, etc. Mas, da maneira como está hoje, não só o pessoal se estrepou porque, às vezes, não sabia fazer, um bocado fez besteira, né? Alguns, pelo jeito, roubaram. Mas, além disso, você teve um outro problema, que, ao mesmo tempo, houve uma profunda retração da cooperação internacional para as ONGs brasileiras. Então, ONGs fundamentais para a democracia brasileira estão quebrando, não são poucas, são várias, né? E sendo forçadas a virar simplesmente implementador de políticas governamentais, ao invés de fazer a sua missão. Então, acho que tem um elemento, eu concordo com a tua visão da necessidade de financiamento público. Olavo, eu concordo, acho que tem um elemento que conjuga um pouco a discussão do Jaime. Talvez, de certa maneira, o movimento, esse campo rural que o Caio, não os rural, né, que o pessoal ainda falava sem o plural para lembrar que a gente fala mal, os rural que o governo chamava, lá vem os rural.
Eu acho que esse campo talvez seja um dos melhores, um dos campos mais bem posicionados para conseguir, ou melhor posicionados, perdão, para conseguir fazer uma disputa de direção do modelo de desenvolvimento. Eu acho que é um dos poucos campos que conseguiram, com base social, com inserção em comunidade, com experiência concreta, com política pública e com poder político, construir um conjunto de alternativas que apontam para algo diferente, que apontam para um crescimento com respeito ao meio ambiente, que apontam para a distribuição de renda. Então, acho que esse campo tem uma responsabilidade particular em construir uma agenda que não seja simplesmente mais do mesmo, voltar ao petróleo, simplesmente, enfim, de construir. Agora, eu não sei se o campo está disputando isso na sociedade suficientemente. Essa é a minha crítica. Eu acho que a gente se perdeu no varejo e esqueceu do atacado, né, de disputar qual que é o modelo de desenvolvimento, por que que esse modelo é fundamental, e ficamos correndo no varejo, né, e muitas vezes meio que correndo atrás do próprio rabo, na participação no varejo, ao invés de discutir a disputa mais geral do atacado. Em relação, Claudinha, ao terceiro período, esse terceiro período que o Caio colocou, obviamente as periodizações são todas questionáveis, ao mesmo tempo ajudam a compreender, eu tenho a impressão que teve movimento dos dois lados, viu, Caio? Eu acho, primeiro, eu concordo com a tua análise, eu acho que nós não foi um estranhamento, não foi uma ruptura, acho que foi uma nova fase de relação dos movimentos com o governo. Acho que, por um lado, uma parte das agendas dos movimentos se esgota, por outro lado, há uma frustração com outra parte da agenda, particularmente no campo agrário, que parte do movimento se frustra e também se afasta, um pouquinho menos amigavelmente nesse caso, mas se afasta um pouco sem ser ruptura, porque, no final das contas, o projeto político geral é o mesmo. Mas acho que há uma movimentação no próprio governo também. Acho que vale lembrar que, no primeiro governo Lula, não foi só porque os companheiros vinham dos movimentos. Quer dizer, teve negociação com os movimentos para indicar os companheiros. Né? Grande parte de alguns ministérios, o MDA em particular, houve discussão política com os movimentos. Quer dizer, é claro que quem nomeia é o governo, quem demite é o governo, mas houve discussão política com a CONTAG em relação a uma secretaria, com outros movimentos em relação a outras. Então, houve uma forma de fazer política no primeiro governo que talvez... E não acho ruim que tenha mudado. Eu acho que é parte do processo de mudança de contexto em que nós estamos que tenha mudado dessa forma. Mas eu queria registrar que houve também uma forma de mudança nisso. A minha impressão é que o significado dessa mudança, que a Claudinha questionou, na minha impressão, vai mais no sentido, de reconstrução de um campo político com um projeto político. O que eu tenho sentido na conversa com a direção dos movimentos é um pouco de tentar reconstruir o que era lá antigamente, né, nos tempos do projeto CUT Contag, como é que é o plano alternativo, desenvolvimento rural sustentável, né, que nós sofremos tudo, tanto com o Léo e vários outros, Arilson estava aqui agora, nessas construções, e vários outros colegas que estão aqui. Eu tenho a impressão que começa, há necessidade de reconstrução, e não acho que é só porque a turma conseguiu a agenda imediata de reconhecimento e aquilo que a gente já sabia. Eu acho que a gente se perdeu um pouco no próprio processo, e eu acho que natural, né? Acho que a gente ficou tanto correndo atrás daquelas conquistas e do incremental, que a gente perdeu um pouco a perspectiva de construção de uma agenda mais além e mais profunda, e de enfrentar uma contradição fundamental. Quer dizer, a posição majoritária no governo e no PT é a posição de que os dois modelos convivem e não se fazem mal. A posição, modelo do agronegócio, da agricultura familiar. A posição nos movimentos, em alguns tudo bem, em outros menos. Mas acho que é uma posição um pouco mais tensionada de visão de que não se pode permitir esse nível de crescimento no financiamento da agricultura patronal em comparação com o do familiar. Não basta nos dar 15%, se deu 47% para os outros, nós estamos lascados do mesmo jeito, no final das contas, porque é a disputa por território, é a disputa por terra, é a disputa por recurso. Então, eu acho que a retomada de uma agenda mais radical de disputa do modelo de desenvolvimento e das formas de alocação de recursos, eu acho que é um elemento que é parte, mas não é suficiente, não é só radicalismo. Eu acho que falta conhecimento também. Acho que falta produção de conhecimento, produção de propostas, produção de uma agenda. Para mim, é significativo que, de um determinado momento, que o Caio classificou como terceiro período, a iniciativa da formatação do perímetro da política pública se transfere dos movimentos para o governo. Eu acho que tem várias coisas que explicam isso. Primeiro, é um fato. Eu acho que tem elementos da própria forma como o governo se articula. Mas eu acho que tem um elemento aí também, que é a falta de... Nós perdemos iniciativa na sociedade civil de construir esse perímetro. Eu acho que nós não forçamos o governo à construção desse perímetro, como forçamos em outros momentos.
Né? Inclusive o próprio governo Fernando Henrique. Né? O PRONAF não foi criado com o governo Fernando Henrique porque ele acordou de boa vontade, resolveu fazer um PRONAF, né, e discutir filosofia. Não, né? Foi porque nós demos muito cacete nele. Foram 6 anos de grito da Terra Brasil para conseguir um PRONAFzinho vagabundo no início do governo Fernando Henrique. Então, acho que é bom lembrar. Não sei, eu acho que falta aí. Nós não temos conseguido produzir no conjunto dos movimentos do campo uma agenda alternativa suficientemente consistente, como foi a agenda clássica do crédito, seguro, terra, formação, que era uma agenda que meio que unificava. Acho que a gente falta essa reconstrução e eu acho que falta também ao governo uma capacidade de diálogo maior nesse momento. Eu acho que essa coisa das ONGs foi significativa. E a última, o Jaime. Eu acho o seguinte, Jaime, quando eu cito o Brasil sem miséria, eu não quero dizer que eu acho que o critério de R$70 é tudo. O que eu acho é o seguinte, nós tínhamos que estar discutindo com o governo qual que é o critério. Nós não estamos nem discutindo, companheiro. Não tem ninguém falando nada com o governo sobre isso. Né? Vai lá, o PT defende o Brasil sem miséria, que eu defendo, acho maravilhoso, acho que tem vários problemas, eu acho que é fundamental, acho que é um programa fundamental para a cidadania brasileira. Agora, por outro lado, vai à direita e fala contra, e nós? Nós não falamos nada. A gente fica olhando. A gente fica discutindo, ah, tá, que bacana, R$70. Então, vamos discutir qual que é o critério. Devia ser uma renda muito maior do que isso, porque R$70 é para você sair de São João do Meriti, se tiver R$70 de renda média per capita, você sai de São João do Meriti, chega aqui no centro de Rio de Janeiro, toma uma água e não consegue voltar para casa. Já acabou R$70 de renda média per capita. Então, é óbvio que é um critério muito rebaixado e que foi definido também em função de limitações orçamentais. Qual que é a nossa agenda popular? Qual deveria ser a linha de corte? É a questão financeira suficiente? Devia ter outros critérios? Muita gente defende que o critério do saneamento é um critério fundamental. Outros defendem um conjunto de outros critérios que a gente podia falar horas e horas. A minha questão aqui não é defender o critério econômico em si, mas é defender a necessidade de construção de uma agenda da sociedade civil sobre o Brasil sem miséria, porque eu acho que esse é parte desse elemento unificador que talvez possa reunificar uma agenda mais geral que nos permita ter protagonismo novamente nos avanços das políticas públicas que nós não temos tido. Aliás, o Brasil sem miséria é outro programa, que veio sem ninguém demandar. Muita gente é interessante. E é bom que tenha vindo. Eu não sou contra que tenha vindo, é papel de governo. O cara foi eleito, né? A Dilma foi eleita, tem que fazer o programa de governo dela, o partido tem um programa. Agora, o que me surpreende é a nossa incapacidade, aí é a autocrítica na sociedade civil, de que nós reivindicássemos qual é o formato, qual é a linha de corte, qual é o tipo de benefício, qual que é o tipo, a forma de classificação, qual que é a maneira de se chegar às pessoas e, particularmente, não só disputar o diagnóstico, mas disputar fundamentalmente a solução. Basta fazer a busca ativa, políticas sociais, complementação de renda? Onde é que entra acesso a recursos naturais aí? Qual que é o papel da reforma agrária na construção de uma solução sustentável para a pobreza? Então, acho que esses são os elementos que, para mim, são fundamentais. E tenho concluindo aqui, eu adoro o gerúndio. Para. Duas observações. A primeira é de que o desafio dessa essa unificação das lutas individualizadas e das jornadas não quer dizer que não se reconheça a importância delas ocorrendo de forma sequencial, nos seus espaços próprios, do efeito que isso tem para superar limites dentro do governo no processo de negociação interna. É evidente. A própria Fazenda já trabalha com esse critério. Se a pressão for maior, a concessão vai ser maior. Se a pressão for menor... Então, é evidente, você, internamente no governo, você vai até determinados limites que podem ou não ser superados, dependendo da força social que se organiza em torno daquela demanda. Agora, está cada vez mais difícil coordenar um processo sequencial, individualizado, no qual todos tenham conquistas. Então, você faz o Grito da Terra em março, a Jornada da Agricultura Familiar em abril, depois eu dou o MST na sequência, como é que você compartimenta temas? Não, esse tema eu vou tratar com esse movimento até aqui. Não, esse outro eu vou deixar avançar ali. Quer dizer, é legítimo, qualquer unificação não tem que impedir a possibilidade dessas lutas específicas. Agora, do ponto de vista de um processo de negociar, tem uma certa dificuldade aí de coordenação para os movimentos e para quem está no governo. A outra observação, Cláudio, eu não vou tratar especificamente do tema que você coloca, que eu acho que é o grande desafio, mas o que eu diria é o seguinte, eu acho que está consolidado um campo político comum em defesa, em afirmação do protagonismo político, econômico, da agricultura familiar e das comunidades rurais.
Isso está consolidado no âmbito de uma coalizão política. Só que para aí. Mesmo o Território da Cidadania, o Brasil Sem Memória, são programas que você faz dentro desse escopo. O passo seguinte, que é construir um campo político comum para intervir, para alterar o modelo agrícola, para alterar o padrão de desenvolvimento, ele exige mais do que recuperar a antiga unidade dos movimentos. Né? Ou essa agenda faz parte de uma agenda democratizante do país, e, portanto, ela é assumida com as energias dos que vão à rua pela corrupção, dos que vão à rua por outras motivações, né? Ou ela não emplaca. Quer dizer, a responsabilidade para organizar uma agenda de transição do modelo agrícola vai muito além da força que fosse capaz de ser mobilizada por essa articulação dos atores do meio rural. Né? Então, é um desafio, assim, tem dificuldades no âmbito do partido, tem dificuldades na produção intelectual mais orgânica, no sentido de organizar qual é essa estratégia de transição. O que eu acumulei permite que eu estabeleça novas referências, novos horizontes para essas políticas. Quais são? Eu vou disputar, vertebrar um outro padrão de desenvolvimento? A agricultura familiar pode chegar a que grau de participação na estrutura econômica real do país? Né? Então, o campo político da defesa e da afirmação é vitorioso. O campo político para a disputa de projetos é tarefa nossa construí-lo. Né? Bom, então eu gostaria de agradecer imensamente os três palestrantes dessa mesa e vou aproveitar para, em nome dos membros do Observatório, do OPA, agradecer a todos os palestrantes, debatedores, coordenadores de mesa, a nossa equipe de apoio aqui do evento e ao público, né? Aqueles que participaram integralmente, os que puderam vir em algum momento, uma meia jornada, uma avaliação preliminar que a gente tem feito aí nos corredores é que esse seminário cumpriu plenamente os objetivos iniciais que nós elaboramos. Aproveito também para dizer que, tão logo, né, Sérgio, os documentos estejam disponíveis, a gente vai colocar no site do Observatório e, da mesma forma, quando estiver editado aqui um vídeo que vai ser feito, né, das palestras também vão estar disponíveis no site do OPA. Então, obrigado a todos, um bom retorno, um bom final de semana e até um próximo evento.